Olá, meus amores! Estamos de volta para mais uma aula de história. Eu sou a professora Tereza Raquel e espero te ajudar hoje a revisar todos os assuntos que a gente viu nessa primeira unidade, tá bem? Então vamos lá, pessoal. A gente começou falando sobre a nossa origem, não é verdade? E aí a gente viu como o nosso nome e o nosso sobrenome nos ajudam a saber mais sobre a nossa origem. As nossas características físicas, né? As partezinhas do nosso corpo e até as nossas habilidades, gostos. Elas falam um pouquinho de onde a gente veio. Até porque vai ser bem difícil você encontrar, por exemplo, um japonês que a comida preferida seja cuscuz, não é verdade? Cuscuz é mais de brasileiro, principalmente de nordestino. Então, nossos gostos, nossas habilidades, nossas características, tudo indicam e falam um pouco sobre a nossa origem. E o nosso nome e sobrenome, principalmente, dá essa dicasinha aí para o pessoal saber identificar a gente, né? E até a gente mesmo nos identificarmos melhor. Depois a gente falou sobre como a nossa história fica registrada, né? Como é que a gente registra essa história? Através dos documentos, lembra? A gente viu que os documentos ajudam nesse registro aí histórico da nossa existência, né? Fica lá marcadinho a nossa existência para todo mundo saber. E depois a gente viu sobre as fases da vida. É porque todo ser vivo nasce, cresce, se desenvolve ali, né? Fica adulto, vem a envelhecer até falecer. Essa é a ordem natural da vida. Todo ser vivo passa por essas fases. Mas o que a gente vive nessas fases, o que a gente faz nessas fases, isso é único. E é o que forma a nossa história e a nossa individualidade. Cada indivíduo separadamente, de forma única. Sem ter nenhuma outra cópia, nada igual no mundo. Mesmo que seja gêmeo, na verdade. E aí, por isso que cada um tem a sua história, que foi a última aula que a gente viu falando sobre isso, tá bem? Então, para falar um pouco sobre a origem, eu trouxe aqui uns dois nomes mais comuns no Brasil. Os dois sobrenomes, desculpa, sobrenome, né? Aquele que vem por últimozinho, lá no finalzinho do nosso nome. E o sobrenome mais comum no Brasil é Silva. Você tem esse sobrenome aí, ó, Silva? Qual a origem desse sobrenome? Vamos ver. Olha só, existe uma grande quantidade de brasileiros que têm esse nome. Ele é o sobrenome mais comum no Brasil e em Portugal. Portugal, que foi o país que invadiu aqui esse território há muito tempo atrás, quando só tinha os povos indígenas, né? E os povos indígenas e Portugal trouxe esse sobrenome pra cá. O pessoal do Portugal trouxe esse sobrenome pra cá, tá bom? A variação da Silva também é bem comum. Então, se seu nome é Silva ou da Silva, você faz parte aí de um grande número de pessoas do Brasil e de Portugal que tem. E de onde vem esse sobrenome? O que é que significa? Esse sobrenome tem uma origem que a gente chama assim, que considera a geografia, o local de onde vieram as primeiras pessoas com esse sobrenome, Silva. Que é selva, que significa selva ou floresta. Sabia disso? O sobrenome Silva significa selva ou floresta. É aquele que veio da selva, aquele que veio da floresta. Então, mesmo o pessoal que veio de Portugal que tinha esse sobrenome, é porque já tinham antepassados que tinham vindo da selva e da floresta. E aqui no Brasil, esse sobrenome ficou ainda mais comum. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Porque muitos dos nossos antepassados vinham da selva ou da floresta. Eles eram indígenas ou africanos, né? Lá do continente africano, de algum país daquele da África, tá certo? Então, eles vinham da selva, da floresta. Por isso que esse sobrenome ficou muito comum aqui no Brasil. Então, se seu sobrenome tem Silva lá no finalzinho do seu nome, ou da Silva, quer dizer que algum antepassado seu veio da floresta. Veio da mata, da selva, tá bem? E Santos? Santos também é um sobrenome muito, muito, muito comum aqui no Brasil. E o que será que significa e de onde veio? Vamos ver, ó. Esse é o segundo sobrenome mais comum no Brasil e em Portugal. Sem contar as pessoas que assinam, né? Dois Santos. Assim como tem o da Silva, né? Tem o Dois Santos.
E o que vem santo? De onde vem isso? Vem de uma origem de consagrado, vem do significado assim de ser santo, de ser algo consagrado a Deus, né? Tem aí uma origem católica, cristã, tá certo? Esse nome. E normalmente esse sobrenome era dado para as pessoas que nasciam no dia 1º de novembro, porque é o dia de todos os santos. Então, quem normalmente nascia nessa data, recebia esse sobrenome. Ficava lá, dois santos. E aí, ou santos, né? E aí essas pessoas foram se casando, foram tendo filhos, e esses filhos foram recebendo esse sobrenome. Então, da Silva, ou Silva, vem da selva, da floresta. E dois santos é aquele que é consagrado a Deus, né? Que vem aí... decidir que normalmente, provavelmente, seus antepassados, seus tataravós, nasceram, algum deles aí nasceu no dia 1º de novembro. Você sabe até a data que o antepassado seu nasceu através desse sobrenome. Vê que curioso, né? Que legal. Se vocês quiserem depois pesquisar com a professora de vocês outros sobrenomes e os significados deles, vocês podem olhar, pedir para ela dar uma olhadinha lá na Super Abril. Tem lá origem dos 50 sobrenomes mais comuns no Brasil, tá certo? E aí vocês podem investigar outros sobrenomes que tem, o Vasconcelos, Andrade, enfim, vários outros aí, né? Que vocês podem pesquisar lá, tá bem? Oliveira, Borges. E eu trouxe para vocês o sobrenome, alguns sobrenomes indígenas mais comuns aqui no Brasil também. É o Bocaiúva, o Pitanga e o Suassuna. Camila Pitanga, aquela atriz, lembra? Aí, ó, ela tem esse sobrenome, Pitanga. E vem de um sobrenome muito comum entre os indígenas também, tá certo? Que é aquele sobrenome da fruta, né? E Suassuna, a gente tem Ariano Suassuna. Ariano Suassuna, grande escritor daqui do Nordeste, famoso no mundo inteirinho, tá certo? E ele também tem um sobrenome indígena. Agora, eu achei tão curioso esses nomes indígenas, gente. Olha, Bocaiúva. Parece o quê? Boca e uva. Não é? O nome Bocaiúva tem boca e uva dentro. Parece uma boca que vai comer uma uva. Bocaiúva, né? E o nome Pitanga rima com o quê? Ó, pensa. Pitanga, pitanga... Eu acho que pitanga rima com miçanga, não é? Ó, pitanga, miçanga. Tem o mesmo sonzinho no final, não é verdade? Agora você, tenta pensar numa palavra que rima com Suassuna. Pensa aí direitinho, uma palavra que rima com Suassuna. Suassuna, Suassuna. Suassuna não rima com fortuna? Ó, Suassuna... Fortuna. O final das palavras não tem o mesmo sonzinho? Suassuna e fortuna? Não é? Engraçado, né? E o Suassuna ficou bem famoso realmente no mundo inteiro, né? Ó, Suassuna e fortuna. Vamos lá. A Gis também falou sobre como registrar nossa história, né? Que são os documentos. Os documentos nos ajudam a registrar toda a nossa história desde o início da nossa vida. E aí, você lembra qual é o primeiro documento que a gente tem? Logo quando a gente nasce, qual é o primeiro documento? E o segundo documento que a gente vem a ter? E o terceiro, que é muito importante, que ajuda a evitar sequestros? Dá uma olhadinha aí na tela, tenta lembrar. Como seria essa ordem aí? Qual viria primeiro? Qual que viria depois? Qual seria aí o terceiro documento, né, entre os primeiros documentos que a gente tem que ter? Já lembrou? Já sabe? Bem, muito bem se você disse que a certidão de nascimento é o primeiro documento que a gente tem. Ele certifica que a gente de verdade nasceu, que a gente existe. Onde foi que a gente nasceu, qual os nomes dos nossos pais, dos nossos avós, até a hora que a gente nasceu, tem lá na certidão de documento. E quem ficou em dúvida entre a carteirinha de vacinação e a identidade, a carteirinha de vacinação ainda pode vir primeiro do que a identidade. Tem gente que tira a identidade com o bebê ainda bem recém-nascido, né?
como a gente viu naquela foto da aula, que mostra uma bebezinha ainda lá na maternidade e já com, ainda no coisinha lá e já com a identidade dela. Eu não sei como foi que ela tirou ainda lá no hospital. Porque, enfim, acho que foi necessário, né? Mas é mais comum que você tome a vacina primeiro, porque as crianças elas começam a ser vacinadas aí com 3 meses, com 6 meses, elas já recebem as primeiras doses. Então, normalmente se tem primeiro a carteira de vacinação e depois a identidade. Tá vendo só como a vacina é importante e a gente já toma desde bebezinho as primeiras vacinas? Pois é. Então, essa seria aí a ordem, né? Normalmente, tá? Comumente é essa a ordem. E aí nós vimos as fases da vida. E aí eu trouxe uma plantinha mostrando que até as plantas também tem essas fases de bebezinho, e aí ela vai crescendo, vai se desenvolvendo, se torna uma planta maior, né? Às vezes uma árvore, até que ela venha falecer. As plantas vivem muito mais, podem viver muito mais do que a gente, tá certo? Tem lá no Itamatamirim, aqui em Vitória de Santo Antão, na reserva natural de Itamatamirim, tem uma árvore, gente, que tem... Sabe quantos anos? Sabe quantos anos essa árvore tem? 300 anos! 300 anos, gente! Não tem nenhum ser humano que tenha essa idade, né? Então, é uma árvore muito, muito antiga que tem lá no Itamatamirim e vale a pena conhecer, tá certo? Mas todo ser vivo um dia vem a falecer. Então, a gente precisa pensar qual é a história que a gente quer construir enquanto nós estamos aqui, vivos e saudáveis, tá bem? Aí, pra gente pensar assim, né, pra gente refletir sobre quais são as coisas que a gente já aprendeu, já sabe fazer, de acordo com essas fases da vida, eu trouxe essas atividadezinhas aqui. Olha aqui na tela. Temos aqui alguns itens, né? Nós temos um velocípede, uma mochila, uma chupeta e uma bicicleta. Eu quero que você pense aí, enumere de 1 até 4, começando pelo objeto assim que provavelmente a pessoa usa quando é bebezinha, até chegar aquele em quando a pessoa já está indo para a escola, já está maiorzinha e está indo para a escola, tá certo? Qual seria o primeiro aí, qual seria o número 1 que a gente, que um ser humano utiliza, ainda quando é bebezinho, comumente utiliza? A mochila? A bicicleta? A chupeta, né, gente? Muito bem. Normalmente, quando a gente é bebezinho, a gente chupa chupeta. Então, a chupeta seria aí um objeto que a gente usa no início da vida, né? Na primeira fase da vida, do desenvolvimento. E depois, seria o velocípede ou a bicicleta? O velocípede, muito bem, porque a bicicleta é grande, né? O velocípede, a gente com 1 aninho, 2 aninhos, 3 aninhos, já consegue andar de velocípede. De bicicleta, não, né? Bicicleta só maiorzinho. Então, e agora? Mais difícil, hein? Qual vai ser primeiro? A mochila de ir pra escola ou a bicicleta? E aí? Aí é complicado, né? Porque tem gente que vai primeiro pra escola e depois, quando já tá maiorzinho, é que ganha a bicicleta. E tem gente que ganha uma bicicleta antes de ir para a escola. Então, esses dois aí depende da pessoa. Mas eu vou falar do meu caso. Primeiro, eu aprendi a andar de bicicleta. E depois, eu comecei a ir para a escola com mochilinhas assim nas costas. Tá bem? Mas isso aí vai depender de cada um também, né? Agora vai ser mais fácil a atividade. Eu quero que você pense quais são as coisas que você não conseguia fazer quando era bebezinho, quando estava aí na primeira fase da tua vida e que agora você já aprendeu. É bom para você já ver quanto que você já aprendeu, quanto que você já se desenvolveu, tá bem? Então, vamos pensar aqui comigo. Olha, você, hoje em dia, você toma banho sozinho, né? Talvez antigamente você não tomasse. Então, vamos lá, a gente vai marcar um X, tá certo? Sobre o que é que você não fazia quando você era bem pequeno. A gente marca um X, o que você não fazia quando era bem pequeno. Ó, ninguém, quando era bem pequenininho, com 1 ano, com meses, né, de nascimento, toma banho sozinho, né? Que pode até se afogar, não é verdade? Então, nenhum bebê toma banho sozinho. Então, vamos marcar um X aqui nesse primeiro quadradinho, que mostra, nessa primeira ilustração, que mostra o menino tomando banho, né? Marcar um X aqui. A gente vai marcar X
só nas imagens do que você não fazia quando era bem pequenininho, tá? E aí, você andava de bicicleta quando você era bem pequenininho? Com um aninho? Não, né? Então vamos marcar um X aqui. E estudar? Você estudava quando você tinha assim um aninho, alguns meses? Você já estudava? Não, né, gente? Mesmo que você tenha ido para a creche, você não estudava, você brincava, você ia para lá para brincar, para conhecer outras pessoas. Então, estudar não, também não. E ir para o cinema sozinho? Você já vai para o cinema sozinho e não ia quando era mais novo? Não, né? Não vamos marcar ir para o cinema sozinho. Que crianças com 6, 7, 8 anos ainda não pode ir para o cinema sozinho, viu? Muito perigoso. Então, não vamos marcar um X aqui. E dormir, gente? E aí? Vocês dormiam quando vocês eram bebezinhos? Claro que sim, né? Então, não vamos marcar essa, porque é claro que todo mundo dormia. Todo ser vivo também tira um momento para descansar. E a gente viu que, assim como a gente, as coisas também vão mudando com o tempo. A televisão mudou muito, celulares mudaram bastante, né? E às vezes um objeto, ele pode mudar o seu design, ou seja, o seu desenho, o seu formato, e continuar tendo a mesma utilidade, como é o caso da televisão. Mas às vezes eles podem mudar o seu design, que é o seu desenho, o seu formato, e mudar também as utilidades, porque o celular atualmente, né, ele não serve apenas para fazer ligação. A gente faz chamada de vídeo, a gente vê as horas, tem calculadora no celular, né? Tem joguinhos, tem um monte de coisa. Dá até para ler livro dentro do celular ali em PDF. Então, tem várias utilidades, não é verdade? Então, agora eu quero que você pense comigo. Os objetos de estudo, de sala de aula, que mudaram e que não mudaram, que permaneceram iguais aqui, tá bem? Então, dá uma olhadinha aqui nos materiais escolares. E vamos pensar, vamos marcar aqueles que eram mais antigos e que mudaram, tá bem? Os mais antigos. E aí, o tablet, você acha que tinha antigamente? Não, né? Tablet é uma tecnologia muito atual. E carteira escolar? Qual das duas aí você acha que é a mais antiga? A que tá em cima ou a que tá embaixo? A que é mais escura, que tá em cima, ou a que tá embaixo, que é mais clarinha? A que tá escura, né, gente? A que tá escura, você acha que você nunca viu essa carteira. Não é verdade? Ela é uma carteira escolar bem antiga, tá bem? E aqui, olha, a caneta de bico e a lousa de giz. A caneta de bico era um material escolar que se utilizava muito, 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 muito antigamente. Então, a gente vai marcar um X nela também, tá bom? E a lousa? Esse quadro aí, ó. Esse quadro aí, que usa o apagador e o giz. Tem um quadro assim na sua escola? Eu espero que não. Esse quadro é muito antigo também. Hoje em dia a gente usa o quadro branco. Então, vamos marcar ele também, tá bom? Agora, gente, eu quero que vocês pensem aqui comigo, ó. A gente viu que cada um tem sua história e que além de nós, na nossa história também tem as pessoas com que a gente convive, nossos pais, nossos avós. E você saberia dizer, se eu disser assim, ó, aqui é uma charada. Eu vou dizendo as pessoas e você tem que dizer o que é que essa pessoa é minha, tá bem? Então vamos lá. Meus avós maternos são os pais de, ó, avós maternos. Os avós são os pais dos nossos pais, né? Mas se eu digo que o avô é materno, que a avó é materna, então ela é pai ou mãe da minha mãe. Avós maternos são os pais da minha mãe. E os avós paternos? Paternos, vem de pai, né? Os avós paternos são os pais dos meus pais, tá bem? E eu sou o quê dos meus pais? Eu sou filho ou filha dos meus pais, né? No meu caso, eu sou filha dos meus pais. E dos meus avós? O que é que eu sou dos meus avós? Eu sou tia dos meus avós? Eu sou prima dos meus avós? Não, né? Nós somos netos e netas dos nossos avós. E os irmãos da minha mãe? Ou o irmão dos meus pais, do meu pai?
Eles são o que é meu? Eles são meus tios ou meus primos? Se eles são irmãos dos meus pais, né? Do meu pai ou da minha mãe, eles são os nossos tios, tá certo? Irmão dos nossos pais são nossos tios. E os filhos dos nossos tios? Os filhos dos nossos tios são nossos irmãos? São nossos tios também? Não, são nossos primos. São nossos primos, né, pessoal? Então, eu espero que essa aula tenha te ajudado a revisar todos os assuntos e fortalecer o conhecimento nesses assuntos, tá certo? Então, um beijão para você. Continua estudando, continua crescendo, se desenvolvendo e escrevendo uma linda história na sua vida. E agora vamos aprender mais na próxima unidade, né, com as nossas professoras. Um cheirão! Tchau, tchau!